É uma figura querida e que ele mora em Levi Gasparian, que é exatamente do lado de Três Rios. Ele é uma Sim. figura querida na sua cidade, ele é uma figura importante na sua cidade. As pessoas sabem que ele mora aí, ele circula por aí. Como é que é a vida dele por aí? Assim na rua. Então, a informação que eu tenho é que as pessoas tinham conhecimento da onde o Roberto Jefferson morava, Porque muitas a filha pessoas. dele, a garota do Tinder, garota de 60 anos, a garota de 60 anos do Tinder, que é a filha do Roberto Jefferson, a garota Cristiane Tinder Tadeu? Jefferson, 60 anos, Quem é? eu não lembro como é que é o nome da filha do Roberto Cristiane Jefferson. Brasil, Cristiane Cristiane. Brasil. Cristiane Brasil, isso, a garota do Tinder. 60 anos, garota do Tinder. Ela, a gente sabe que ela circula bem por aí e tal. De vez em quando, quando surge um escândalo dela, eu acho que até é bom. Quando surge um escândalo dela, que ela muda o cabelo. E tudo que uma mulher quer é poder mudar de visual. É claro que ela não muda de visual como uma mulher que quer simplesmente mudar o visual. Ela muda de visual porque ela não quer ser reconhecida. Mas ela, ela esteve loura, Chanel, ela esteve de cabelo comprido, ela com os homens em volta dela. Ela é uma, Gustavo. ela é uma mulher realmente que interessante de se estudar. Ela, a gente sabe que ela circula por aí. O Roberto circula, não? Gustavo, a informação que eu tenho é que não circula, mas todo mundo sabia onde que ele morava, pelo menos muita gente sabia. É o comentário que se tinha quando se passava próximo. A casa de Roberto Jefferson era exatamente essa. Aqui mora Roberto Jefferson. Mas você falou da Cristiane Brasil. Eu lembrei que uma das formas de descumprir a medida judicial em prisão domiciliar de Roberto Jefferson era utilizar das redes sociais da própria Cristiane Brasil para poder se pronunciar. Era um meio que ele utilizava. Então, não posso afirmar se o Roberto Jefferson circulava por aí, afinal de contas, ele estava Ele em estava prisão preso, né? Estava domiciliar. preso usando o É. domiciliar. Mas a Cristiane Brasil, até então, ela teria essa possibilidade. Mas o Roberto Jefferson descumpriu várias medidas, judiciais, não foi à toa que. O ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal tomou essa decisão pedindo a prisão dele. Mais cedo você falou a respeito da reação da Polícia Federal durante a negociação. E, de fato, eu li agora há pouco uma matéria do Intercept que faz bastante sentido. Eu peço até perdão porque não me recordo o nome do jornalista responsável. Mas no Intercept dizia que essa. Guilhermona. Agora há pouco falava que essa ação do Roberto Jefferson era articulada realmente para ele parecer sair como um herói. Então foi É muito do inteligente. a matéria é do Leonardo Rossato, que é um cientista social da Unicamp. Inclusive, ele trabalhou com políticas públicas. A matéria é dele, só para dar os Não, devidos créditos aqui. então, eu Muito acertei na obrigado, minha Pedro. análise, sem ler porra nenhuma, eu acertei na minha análise com relação à atuação da Polícia Federal. Sim. Não, não, mas Exatamente. eu queria ouvir esse elogio, João, por favor, do Pedro Zambada. Qual o Pedro Zambada elogiando a minha análise? Gustavo, você sempre tá certo, Gustavo. Até quando você erra, você tá certo, Gustavo. Até quando você manda pra puta que eu pareço, tá certo, Gustavo. Muito Não tenha obrigado. dúvida da coisa. Assim, quando eu falo pra você falar menos, eu tô falando de política, Gustavo. Não tô falando se você tá certo ou não. Você tá coberto de razão. Vai lá, João. Eu tento ajudar o Gustavo, ele que não se ajuda, mas mentir, ele não mente, não. Imagina. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Mas é bem isso mesmo. E uma coisa que surgiu até um superchat aqui, Vitor, João, eu queria que você respondesse. Sim. O delegado que deu aquele tratamento respeitoso ao Roberto Jefferson da Sandra Araújo, muito obrigado pelas ajudas. R$ 50 de superchats, o Gustavo imita a Dilma para vocês. O Ó, delegado que deu aquele deixa eu tratamento. falar uma coisa para você, é o seguinte. A Folha Democrata,
esse canal nosso aqui. Que foi criado há 20 dias, não faz nada. Criado há 40... 20 dias. E eu posso, com muito prazer, tô no início disso, né? Fui chamado e prontamente aceitei, porque eu tenho aqui do meu lado, quem me convidou foi o Pedro Zambarda e o Carlito, que é um cara que eu admiro e amo de paixão, assim. E nós precisamos reforçar os canais independentes. Eu preciso muito, muito, muito do seu superchat. Muito que você ajude aqui. Principalmente nesse momento de início. Sim. A coisa vai andar. Vai andar por conta da sua audiência. Vai andar porque você assiste. Vai andar porque você compartilha. E vai andar porque aqui a gente tem segurança para falar de fatos. Sem ser represado por editor A, editor B, por pensamento A ou B, de qualquer que seja emissora, porque aqui o pensamento é livre. Exatamente. Eu sou o cara que digo foda-se na cara de foda-se de qualquer que seja editor. E assim são os convidados do Folha Democrata. Porque aqui é democracia de fato. Cada um fala o que pensa. Cada um diz o que pensa e conta as suas versões dos fatos. E aí cabe a você, com a sua inteligência que assiste, entender o que te acolhe, o que você aceita, o que você entende. Agora é importante que você apoie, o canal, que você esteja junto conosco neste início. Este início é o mais importante. Mais importante. Quando a gente estiver no hype, no auge, vai ser muito bom ter você com a gente lá. Mas vai ser muito mais legal saber que você estava com a gente desde o início. Sim. Desde o começo. Por isso é importante que você faça os seus superchats, que você pingue o que puder, que você nos ajude nesse momento. Eu estou aqui à disposição